caixas de papelão, garrafas PET, pedaços de isopor, tudo isso que muitas pessoas consideram lixo pode ser transformado em lindos artesanatos para vender ou presentear. Neste vídeo vou ensinar a fazer casinhas de passarinho. Se você não me conhece, sou Maria Amélia Mendes. Seja bem-vinda ao canal. O primeiro passo para fazer a casinha com pasta de papelão é preparar essa pasta de papelão. Deixei o papelão de molho em água para a fibra amolecer. Depois coloquei pequenas porções no liquidificador para triturar esse papelão. Mas é importante usar sempre pequenas porções para não queimar o seu aparelho de liquidificador. Aí eu apertei para retirar o excesso de água e assim temos a pasta de papelão. Usei 3 litros desta pasta de papelão e preparei uma cola caseira. Fica bem mais econômico. Mas se preferir, pode usar essa cola branca PVA. Também dá o mesmo resultado, porém é mais caro. Para fazer a cola caseira, usei 1 litro de água, 300 ml de farinha de trigo, 50 ml de vinagre e levei ao fogo para engrossar. Depois de engrossado, então acrescentei mais 100 ml de cola branca PVA para potencializar essa cola caseira. Feito isso, então acrescentei nessa pasta de papelão. Dizem que se um passarinho fizer ninho na sua casa, na varanda ou no jardim, está associada a chegada de prosperidade para o seu lar. Legal, né? Então vamos lá fazer casinhas de passarinho. E é uma ótima opção de presente. Você está desejando prosperidade à pessoa que você presenteia com uma casinha de passarinho. Também uma ótima opção para fazer e vender. Para modelar as casinhas, usei essa forma de ovo de Páscoa. Você pode utilizar a forma maior, de 1,5 kg de ovo de Páscoa, ou uma forma de 1 kg, também dá super certo. Abri uma porção dessa massa sobre um plástico. Aí sobrepus outro plástico e estiquei a massa usando um rolo, como rolo um cano PVC. Mas já marque aí sua presença e deixe o seu like neste vídeo. E se você não é inscrito no canal, inscreva-se e clique no sino para receber notificação de todos os vídeos aqui publicados. Procurei deixar aproximadamente do mesmo tamanho do molde. Então, coloquei essa massa dentro do molde e aí apertei as laterais para ficar bem certinha. Usei uma colher para apertar e assim ao mesmo tempo eu vou alisando por dentro para ficar com um bom acabamento. Vai ficar uma casinha bem grande. Você pode usar uma forma de ovo de Páscoa de 1 kg, se preferir fazer uma casinha menor. Então, tirei todo o excesso dessa massa das laterais, acertei, deixei a borda, mesma espessura. E assim também fiz o outro lado. Para fazer a entrada da casinha, usei um copo de vidro, também forrado com plástico. É muito importante usar o plástico para essa massa não grudar no molde. Aí retirei a parte da abertura e levei ao sol para secar. Quando secou essa parte interna, virei essas peças sobre uma base plana e usei um piso de cerâmica. Retirei o plástico e levei novamente ao sol para secar. Esse tempo de secagem depende muito da região onde você mora, do clima. Mas pode levar até uns
4 a 5 dias para secar completamente. Aí fiz um buraquinho para colocar um palito na entrada da casinha. Então, colei esse palito com cola branca PVA e modelei aí em volta com essa mesma massa de papelão. Importante, você pode guardar essa massa de papelão na geladeira por uns 3 a 4 dias. Aí também fiz um gancho para pendurar a casinha. Eu usei pedaço de arame. Passei cola e depois juntei as duas partes. Preenchi todos os buraquinhos com essa pasta de papelão, com essa massa de papelão. Fiz uns detalhes para decorar essa casinha. Fica aí até o final que eu vou ensinar a fazer outros modelos e até a colorir essa pasta de papelão, que você já pode decorar a casinha com a massa já colorida. Também ensina a usar outros materiais, além do papelão. Legal, né? Deixe no sol para secar completamente e depois é só fazer a pintura. Aí eu uso a tinta acrílica ou a tinta látex, a mesma tinta utilizada para a parede. Você pode utilizar também aquela tinta para artesanato PVA. Pinte da cor desejada, mas aí a parte mais importante é impermeabilizar. Você pode impermeabilizar com a resina acrílica à base de solvente químico ou preparar a sua própria resina. Eu preparo com pedaços de isopor usando o solvente Thinner PU. Tem que ser PU, que é o próprio para diluir esses pedaços de isopor. Assim temos um maravilhoso verniz impermeabilizante e substitui perfeitamente aquela resina acrílica à base de solvente químico. Veja a espessura. Você pode deixar ele mais espesso ou menos, é só acrescentar mais solvente PU que vai ficar mais diluído e você aplica na sua peça perfeitamente. Agora vamos ver outros modelos de casinha de passarinho. Aí usei garrafas PET. Cortei a garrafa ao meio, juntei as duas partes, né? Então tirei a parte central, colei com fita adesiva, fiz a abertura da casinha, coloquei um arame aí na parte superior, para pendurar essa casinha. Mas a massa de papelão, ela não gruda no plástico. Então, é necessário primeiro aplicar uma camada de papel com cola branca PVA. Usei aí pedaços de jornal, porque o objetivo é sempre reaproveitar materiais. Mas é possível também fazer com guardanapos de papel, aí fica a sua escolha. Fixei esses pedaços de palito de bambu na entrada da casinha. Como tem uma garrafa PET, é importante primeiro furar com ferro quente. Também fixei melhor com a fita crepe. E assim já está preparada a estrutura para receber a pasta de papelão. Você pode fazer uma pasta mais resistente utilizando cimento. Então, a mesma receita, só acrescentei mais 1 litro de cimento a essa massa. E assim eu tenho casinhas mais resistentes para ficar no sol, na chuva, sem problemas. Mas se você optar por colocar cimento a essa massa de papelão,
Lembre-se de usar luvas, máscara e óculos, pois o cimento pode causar danos à sua saúde. Então, sempre proteja suas mãos ao manipular o cimento. Então, é só ir colocando essa massa em toda a volta, até cobrir, né, toda essa casinha. E lembrando que essa massa de cimento não pode ir ao sol, tá? Se você colocar cimento, a massa, deixe essas peças secarem depois à sombra, sempre à sombra. E aí é só usar a imaginação e modelar as casinhas que preferir. Aí eu dou algumas ideias, essa casinha imitando o tronco de árvore. Eu faço toda uma textura, imitando a casca de madeira. Legal, né? Mas você pode simplesmente forrar toda a parte externa da garrafa PET com a massa de papelão e cimento e depois fazer algumas flores e folhas para enfeitá-la. Também fiz cogumelo, é outra ideia legal. Depois que essas peças secaram, é hora de fazer a pintura. Você pode usar tinta acrílica ou tinta látex para a parede externa. Então, pinte sempre de uma cor bem clara, o branco ou um bege bem clarinho. Essa, como eu quero mais lisa, então apliquei aí a massa acrílica, a mesma massa de corrigir paredes externas. Aplique uma fina camada dessa massa acrílica, deixe secar e depois é só lixar. Se necessário, aplique mais uma camada, corrigindo todas as imperfeições para deixar essa peça bem lisinha. As outras peças eu pintei com a cor amarelo ocre, pois quero fazer uma imitação de madeira. É tinta de parede também, tá? É tinta para a parede externa. Deixei secar a primeira camada, depois apliquei uma tinta marrom, limpei com um pano úmido para obter esse efeito imitando madeira. Muito legal, né? E você pode fazer esses enfeites também nesse tronco de madeira. Que tal fazer cogumelos, até borboletas nesse tronco de madeira? A outra técnica, onde eu deixei a casinha bem lisinha, fiz uma decopagem com guardanapo de papel. Usei essa imagem de girassol. Então, tirei todas as camadas do papel, são 3 camadas, né? Retiro 2 e deixo só a camada que está com a imagem. Então, apliquei a cola branca PVA, aí está diluída em um pouquinho de água, e então faço a colagem das imagens. Sempre com muito cuidado para não rasgar o papel. Marco o lugar onde eu desejo colar, aplico a cola. E então é só colar a imagem com muito cuidado. E assim fui preenchendo toda a parte externa desta casinha de papelão. Como esta imagem tem um fundo azul escuro, usei também a tinta acrílica para cobrir todo o fundo e assim dá um bom acabamento. E então finalizei impermeabilizando esta peça. Você pode fazer essa impermeabilização com a resina acrílica à base de solvente químico, que é mais resistente à água, ou aplicar aquele verniz que eu ensinei a fazer no início do vídeo, utilizando o solvente thinner PU e o isopor. Então, o importante é impermeabilizar bem essas peças, né? Por dentro tem a garrafa PET, mas por fora é necessário caprichar no acabamento. E assim temos peças duráveis que podem ficar no sol e na chuva.
Quando a gente ouve o canto dos pássaros, dá para sentir o quanto a inspiração dos anjos influencia a natureza. E aí, gostou dessas peças? Lindo, né? Mas tem mais! Você pode utilizar também a serragem de madeira para fazer essas casinhas de passarinho. Vamos lá aprender? Usei também 3 litros de serragem de madeira e a mesma cola caseira, aquela feita com farinha de trigo. Acrescentei um copo de cola branca PVA e misturei. Se necessário, você pode acrescentar mais um pouco de cola branca PVA, até obter uma massa bem consistente que dê para modelar essas casinhas. Aí usei então também aquela forma de ovo de Páscoa. Usei a forma menor de 1 quilo. Talhei uma porção desta massa e coloquei dentro da forma. Acertei as bordas com a colher, fiz uma parte com a entrada da casinha, né, com um buraco. Também fiz uma argola diferente para pendurar essa casinha. Utilizei um arame. É o arame número 14. Encaixei esse arame e já coloquei uma porção dessa serragem, dessa massa, né, de serragem, para fixar bem esse arame no local. E assim levei essas peças para o sol, para secar. Quando secar o lado interno, virei e levei novamente ao sol para secar a parte externa. Quando tudo seca, então vamos ao acabamento. Fiz o buraco para encaixar o palito. Usei esse palito de bambu, é bem resistente. Passei cola branca e juntei as duas partes. É a cola utilizada para madeira. Com aquela serragem mais fina, também chamado de pó de serra, eu fiz uma pasta para cobrir todos os buraquinhos e imperfeições. Para fazer a entrada da casinha, né? Mais elevada, porque é importante fazer essa parte mais saliente para impedir a entrada de água quando chover. E quem faz artesanato sabe, a parte mais importante é o acabamento. Fazer um bom acabamento em suas peças de artesanato é tudo. Acertei a borda e aí tá mais uma dica importante. Você pode pigmentar ou colorir tanto o papelão quanto a serragem de madeira utilizando aquele corante alimentício. Isso mesmo, aquele corante para bolos. E aí usei a cor azul para obter uma tonalidade de verde. Por quê? A serragem de madeira é marrom. Se eu simplesmente misturar o verde, eu não vou conseguir a tonalidade desejada. Então coloco o azul e assim, quando secar, fica verde. Tá? É o melhor corante que eu encontrei para colorir essa serragem de madeira, colorir o papelão. E aí quando seca, mantém uma cor bem destacada. Ele não desbota. Usei as folhas naturais para marcar os vincos, mas logo que terminei de modelar, já tirei as folhas e deixei essas peças no sol para secar. E só quando estiver completamente seco é hora de impermeabilizar. E para impermeabilizar, você pode usar resina acrílica à base de solvente ou fazer a própria resina utilizando pedaços de isopor e solvente thinner PU. O thinner comum não vai dissolver esse isopor assim, tá? Então tem que ser solvente PU. Eita, mas ficou muito legal essas peças.
Cuide do seu jardim, regue com sorrisos, amor, cuidados que os pássaros virão até você. Legal, né? E aí, me diga se você gostou do vídeo. Você sabia que dar casinhas de presente para alguém é desejar prosperidade no seu lar? Muito legal, né? Que tal fazer e dar de presente para os amigos e familiares, entes queridos? É uma ótima opção. Você pode também ganhar um dinheiro extra fazendo essas casinhas para vender. Gostou do vídeo? Então compartilhe e assista a mais vídeos do canal. Tem muito vídeo interessante, acredito que você vai gostar. Até o próximo vídeo!